tem que ser feito, que a gente é recompensado lá dentro. Mais uma vitória, menos uma para nossa conta do acesso, tá? Menos uma. Tem que comemorar hoje, comemorar amanhã, e começar a pensar no Figueirense, na recuperação. Porra, vamos lá, com alegria, hein? Bora. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas faz bom, amém. Grande vitória. Mais uma vitória. Vitória da hombridade dos jogadores, da disciplina. Quiseram, trabalharam para isso, foram merecedores da vitória. Menos um para a conta final. Vamos chegar a essa situação.